aqui na Guri Baby olhando as roupas para o meu filho. Pois é, Guri Baby que tá de volta aqui ao Partage Shopping. Gente, com roupinhas, olha só, de criança, bebezinho de 0, 1, 2, 3, 4 anos, 5. E vai até aos teens, as roupas infanto-juvenil, né? Pra quem não sabe aí o que é teen. Gente, roupas até 20 anos veste. É, porque hoje em dia a mulherada, a rapaziada tá bem grandinha, né? Não é pequenininha assim como eu. Mas é, então vai encontrar roupas aqui de todos os estilos aqui na Guri Baby. Olha só que linda. Não é roupa, só roupa não. Você vai encontrar também peças íntimas, vai encontrar tiarinhas, fivelinhas, tudo pra enfeitar o seu filho. Então quer saber? Vem aqui na Guri Baby pra conferir. Partage Shopping.